Pirraça, Banuta. Eu esqueci do prismático. Nossa, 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 nossa. Meu Deus do céu, cara. Eu dei misclick na hora de lutear, velho. Você tá falando sério? Ih, rapaz. Gift cards pra você não perder o seu filme favorito, recarregar aqueles gemas no Free Fire ou então aquela skin no seu jogo preferido? Conte com a gente. Vem pro Rei dos Coins. Acesse agora, link na descrição. Tibia Blackjack. Aposto suas coins e ganhe muito dinheiro. Agora com o novo sistema de abrir caixas, tente sua sorte e fature muitas Tibia Coins. Sistema de Crash Game, não deixe o dragão te pegar. Incluindo sistema de Blackjack, Roleta, Goal Game e muito mais. Conheça também Sportbet. Aposte nos jogos e ganhe muitas coins. Novo jogo, Coin Flip. Escolha um lado da moeda e desafie seus amigos. Acesse tibiablackjack.com. Tudo 100% seguro. Acesse agora, link na descrição. B. 6 meses de sub. Tacando sub na nossa cara. Ai! Morreu. Não, não vai morrer. Vou pra onde? Eu vou pro boss. Se eu for pro boss, eu saio. Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up, I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden, I don't look at anything the same way. Gotta build up on my thoughts. Caralho! I'm sorry that I'm so weak. Puta que pariu, véi. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me. Nossa senhora, véi. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well, then baby, I have a taste. All the highs and the lows. Ai, eu morri! I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. Eita, tá no exclamação MS. Mas eu tô testando outra pra hoje, agora nova. Tá no exclamação MS2. A que eu tô usando nesse momento que eu comecei a testar hoje tá no MS2. Eu abri mão do Focus. Vai, pô, vai falar mal de mim, vai. Mano. Fala de 150 de vida agora. Calma aí, fi. Toda vez que eu quero atualizar o mapa, eu simplesmente abro o instalador e põe pra instalar a versão mais atual. Ah, mentira, velho. Eu cliquei pra poder andar, ele andou no fogo, eu tava em outra tela. Só isso, o aviso do cara é esse, não pise na lava. Dá um hit pesado, viu? Tomei HS. Como? Né, você ficou com mana? Não, eu tomei HS. Eu tava com mana, eu tava com tudo. Mata o bicho aí, barba. Ah, pá, pô. Dá pra ser aqui também, não dá? Não pode ser aqui? Sil na casineira, pelo amor de Deus. Sil. Caralho, irmão. Fecha a porta. Meio feio, tá? Morri, caí buraco. Vou morrer.
não acredito, mano. Ah, vai tomar no cu, desgraça, porra. Mano, que desgraça, porra. Mano, meu ping, velho. Ah, mano, duas vezes hoje, mano. Desgraça. Não, não, tô, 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 mano, eu vou poder, fodeu. Ajuda. Ah, morri, mano. Morri, mano. Ele me estacou em mim. Pô, você pulou no TP e me matou, mano. Bora lá, 3, 2, 1, foi! Grátis! Grátis! Ah, tem que falar transforme. Chama! Chama, pai! No primeiro! Chama, pai! Flipa! Chama! Na primeira! O primeiro que o pai fez! Tibia Blackjack está com um novo sorteio especial de um Perumbras Hat no Mundo Abra. Para participar, você tem que preencher 3 requisitos, sendo eles agora na tela para você. Então bora lá, pessoal. Bora participar. Link na descrição.